Olá, companheiros, muito boa tarde. A gente está começando mais um programa Marxismo aqui na Causa Operária TV. O Lula não está participando desse programa, apesar do Lula estar falando aqui. É, pessoal, a gente está começando o Marxismo. Eu falei Causa Operária TV, mas eu estava enganado. Na verdade, a gente está transmitindo o Marxismo, como você já sabe, pelo canal do PCO Oficial, Partido da Causa Operária. E você já pode aí se tornar membro, mandar super chat, mandar super sticker, contribuir com o canal. E toda contribuição que você fizer aqui no nosso canal será revertida para os companheiros, aí sim, da Causa Operária TV, que cedem aqui o estúdio, o espaço, os equipamentos para que a gente possa fazer esse programa Marxismo com o companheiro Rui Costa Pimenta. Bom, para você se tornar membro do canal é muito fácil. Clica no botão que está aí embaixo do vídeo, seja membro, e escolha a opção que for mais adequada para o seu bolso. Se a produção estiver aí, aí membro bronze, você contribui com R$ 4,99 por mês. Membro prata, com R$ 7,99 por mês. Membro ouro, com R$ 19,99 por mês. Membro platina, R$ 99,99 por mês. E o membro rubi, R$ 199,99 por mês. Contribua com a gente. Além disso, nos ajude a fazer crescer o canal, né? Se inscreva, curta o vídeo e nos ajude a compartilhar o programa, né? Manda para seus amigos, manda para seus contatos, porque nós estamos criando aí, né, uma rede de imprensa dos canais aí, parceiros, né, da Causa Operária TV, para a gente fortalecer a imprensa revolucionária. Lembrando que no meio do ano a gente teve a Causa Operária TV com 111 mil inscritos, bloqueada pelo Alexandre de Moraes. Então, nós, como o PCO é tudo na base da luta, né, militante, a gente está aqui criando outras vias para poder divulgar as ideias revolucionárias. Bom, começando então o nosso programa de marxismo de hoje, vou passar então já a palavra para o companheiro João. Hoje a gente vai falar de democracia e liberdades democráticas. Boa tarde, João. Boa tarde, Henrique. Boa tarde, Rui. Boa tarde a todos que estamos acompanhando aqui, né, na Causa Operária TV. Queria começar hoje fazendo uma pergunta para você. Nós temos uma notícia que eu acho que dá um debate bastante interessante, que foi aí o conjunto de decisões proferidas pelo ministro Alexandre de Moraes. Ele reafirmou a censura contra o PCO e, recentemente, ele apresentou uma resposta que ninguém nunca viu a um processo judicial, onde você faz um pedido para o juiz e ele não só não defere o pedido, como ele decide te multar numa multa de R$ 22 milhões, como ele fez com o PL do presidente derrotado Jair Bolsonaro. Num aspecto mais teórico, eu gostaria de perguntar para você como que você vê esse... Como é que a gente pode dizer? Essa maneira de... que a boa parte da população tem de pensar, de que a democracia ela tem que ser defendida com a restrição de liberdades. E o que, que seria a democracia? O que, que são essas liberdades democráticas? Se elas são coisas diferentes? Se elas são a mesma coisa? Como é que funciona essa dinâmica toda? Bom, primeiramente, eu acho que a gente não deve dizer que a maioria da população pensa assim. Acho que isso daí é o pensamento, na realidade, de uma minoria, né? Eu acho que a população está vendo tudo isso daí sem saber direito o que é que está acontecendo. Sem falar que muita gente é contra. Porque a pessoa sente que tudo isso é uma perseguição política, o que efetivamente é, né? Bom, essa minoria, né, na qual, infelizmente, se inclui aí uma quantidade grande de pessoas que se dizem de esquerda, né? Ela, na realidade, não tem nenhum apego a nenhum tipo de democracia, de liberdades democráticas e nada. Tá? Isso aí fica muito evidente. Se trata, na realidade, de defender os seus interesses, seja lá como for, né? Interesses esses que são interesses, evidentemente, econômicos.
Para uma esquerda de verdade, uma esquerda que realmente tem a ligação com movimentos trabalhadores e tudo mais, essa posição é absurda. Porque você sacrificar qualquer tipo de liberdade democrática em nome de qualquer objetivo político é colocar a corda no próprio pescoço. Né? Nós não podemos esquecer nunca que o regime político é um regime político capitalista, antidemocrático, na verdade, né? E que se você der a esse regime político autoridade para ele fazer e acontecer por cima da legislação, por cima dos direitos democráticos, isso daí evidentemente vai se voltar finalmente em algum momento contra a parcela mais oprimida e explorada da população. Não pode haver nenhuma dúvida disso daí. Quer dizer, isso não é uma defesa, em resumo, né? Não é uma defesa da democracia. É uma defesa de determinados interesses, né? Inclusive, à medida que a coisa avança, sob a batuta desse pessoal, vai se criando aí uma ideologia política que é profundamente reacionária e autoritária, que é o seguinte: democracia são as instituições. É falso isso daí. Essas instituições aí, na verdade, elas são uma ameaça à democracia. É até uma coisa interessante assim, né? A gente opor... É interessante a esquerda, né? Assinando embaixo um negócio assim que opõe a democracia, entre aspas, né? Uma ideia abstrata de democracia, à liberdade democrática. Quando, na verdade, a liberdade democrática seria uma coisa concreta, né? Um direito concreto. A democracia é só uma palavra, no final das contas. E eles traduzem essa palavra como defesa das instituições. E as instituições, elas não são democráticas. O judiciário não é democrático, todo mundo sabe disso. É uma instituição autoritária e corrupta. O executivo, os executivos federal, estadual e municipal são órgãos altamente repressivos, né? O que seria mais democrático aí seriam as casas legislativas, né? Mas mesmo essas não são democráticas, porque a eleição é uma eleição oligárquica, né? Pode ver que no Brasil, né, a prova de que é uma eleição oligárquica é que o PT, que conquistou o governo do país 5 vezes já, nunca teve maioria no Congresso Nacional. Nunca teve uma maioria em nenhuma casa legislativa, eu acho, do país inteiro. E como é que a gente... nós temos uma tese que foi apresentada pela grande burguesia, inclusive o presidente da Rússia, Vladimir Putin, ele critica isso daí, a tese de que nós temos... que a democracia tem inimigos e que... portanto, precisaria se pensar numa ideia de democracia defensiva, no sentido de que ela se defende contra os inimigos da democracia que buscam corroer a democracia por dentro. Isso foi uma tese apresentada pelo filósofo austríaco o Karl Popper, no seu livro A Sociedade Aberta e Seus Inimigos. Como é que você avalia esse tipo de ideologia? O Popper se apresentava como um liberal. Isso é uma posição liberal, no sentido clássico da palavra, ou é um rompimento com esse liberalismo capitalista que seja, mas... É nitidamente um rompimento, não pode haver nenhuma dúvida disso. A posição dele é uma posição antidemocrática. Em nome de defesa da democracia, ele procura passar de contrabando aí uma espécie de ditadura. Então, logicamente que é uma posição dos grandes capitalistas, né? Não é uma posição popular, não é uma posição do povo. Esse Karl Popper era um reacionário. Ele era da chamada Escola de Viena, onde só tinha gente reacionária, muito reacionária. E, portanto, é muito estranho, né? É um produto da ignorância, inclusive da esquerda, de adotar. Eu vi gente de esquerda, gente que se diz trotskista citando essa frase ultra-reacionária do Popper.
As pessoas que repetem isso daí são a favor de uma ditadura, não são a favor de defesa de nenhuma democracia. Como foi dito aqui, democracia é uma palavra. Né? O que é importante na democracia são os direitos populares, os direitos do cidadão. Se você, para defender a democracia, acaba com os direitos do cidadão, você fica com uma palavra sem nenhum tipo de conteúdo concreto. Deixa eu agradecer aqui o Thiago Lino, que mandou o super sticker para a gente. Muito obrigado. Nós temos aqui a pergunta do Ellison Davi. Muito obrigado também, companheiro. Quando algum LGBT tenta usar a lei para se proteger, o pessoal vai correndo criticar. Mas a Rússia há meses censurando e suprimindo LGBTs. O pessoal não fala nada. Dois pesos e duas medidas? Super chat para criticar. É bom, né? É bom. É bom. Todo mundo, se todo mundo que criticasse o pessoal pagasse, a gente talvez não tivesse uma situação... tão difícil financeira, né? Exatamente. Não, não, o problema é o seguinte... nós não somos favoráveis a essas medidas do Putin. Né? Não sei de onde o cidadão tirou a ideia de que nós somos favoráveis. Né? Simplesmente que nós não estamos na Rússia e não estamos aí criticando todas as medidas do governo russo. Nós nunca falamos que a Rússia vivia numa democracia de nenhum tipo. Né? Nós caracterizamos o governo Putin como um governo bonapartista. A questão com a Rússia é outra, é que no enfrentamento entre, né, o imperialismo e a Rússia, nós ficamos do lado da Rússia. Outra coisa ainda que a gente precisa explicar é que nós não somos favoráveis à utilização desse tipo de reivindicação para fazer com que o imperialismo avance nesses países. Né? Mas a nossa posição é muito clara. Nós somos favoráveis aos direitos democráticos da população em todos os lugares. Agora, tudo isso tem que ser visto dentro de uma perspectiva política. Né? Tem que ver se é uma verdadeira luta por direitos democráticos ou se é só uma manobra do imperialismo para atacar um adversário, aí, como acontece atualmente no Catar. Né? E essa segunda parte da pergunta dele, ele diz que quando algum LGBT utiliza a lei para se proteger, a chamada criminalização da homofobia, que não é uma lei, é uma decisão do STF, ela protege algum LGBT? De forma nenhuma, essa é uma fantasia total. Isso daí simplesmente dá uma satisfação ilusória. O problema dos direitos democráticos está colocado em uma esfera totalmente diferente. Né? É como a questão das mulheres e dos negros. Né? Você vê aí que, com todo esse palavrório a favor da mulher e do negro, a situação da mulher não anda um milímetro para frente, e nem do negro, da maioria. Né? Claro, tem uma minoria que se beneficia aí. Até que ponto se beneficia é difícil de dizer, mas é uma minoria. Bom, aqui a gente... Ah, mais uma coisa. Não tem, errada, né, a comparação entre a nossa defesa dos direitos democráticos no Brasil, mesmo em relação a questões como, por exemplo... o crime de homofobia, que é um crime fictício, o que acontece na Rússia. Tem nada a ver uma coisa com a outra. Também, né, a insinuação de que a crítica ao crime de homofobia seja alguma coisa contra os direitos dos homossexuais também é falsa. Nós defendemos esses direitos, defendemos muito mais do que o STF. Que criou a tal lei, né? Que o STF cria leis também, né? O legislativo legisla. O STF não é uma força criadora de leis. Sem pergunta? Ainda nessa seara aqui, né? Muita gente defendeu, muita gente também. Vamos estabelecer uma. É uma abstração, porque você tem uma opinião da imprensa e uma
uma manada de papagaio. Agora, quanto que a população de verdade pensa, você nunca vai saber. Então, vamos lá. Há uma corrente de opinião que apoiou a decisão recente do ministro Alexandre de Moraes porque se tratava de punir o bolsonarismo. Em que medida é democrático você defender uma medida antidemocrática contra uma pessoa que é antidemocrática? E qual que é as consequências desse tipo de ação? Bom, é uma coisa confusa, né? Na cabeça dessa gente. Porque eles, uma parcela da pequena burguesia bem pensante, que é disso que se trata, né? Aquele pessoal que reproduz a versão ideológica do imperialismo, né? E da imprensa, você não deveria, o problema da democracia é que você não deveria dar direitos a determinadas pessoas. Essa posição não é uma posição democrática, essa posição é uma posição fascista. É isso que o pessoal não entende. Ela é análoga, por exemplo, à posição da extrema-direita brasileira de que o criminoso não tem direitos. Quer dizer, se você reduzir, né, aos seus caracteres gerais, as duas posições são assim: determinado tipo de pessoa não tem direitos. É uma posição fascista. Não importa que a pessoa acredite que ela esteja defendendo uma boa causa. Porque também quem, uma parcela, nem todos, né? Uma parcela dos que falam que o criminoso não tem direito, que bandido bom é bandido morto, são apenas assassinos. Mas tem uma parcela da população normal que acha isso daí, né? Equivocadamente. Eles estão seguindo uma orientação fascista. Então, falar que o direitista não tem direitos é a mesma coisa. Não podemos entrar nesse tipo de coisa. Até porque esse tipo de posição ela se baseia numa ilusão muito extravagante, que é a seguinte, que essas pessoas que pedem a punição para os outros, que eles controlam as punições no Brasil, elas não controlam nada. Elas são simples massa de manobra. Elas estão sendo manobradas. Aí quem controla as posições são os grandes capitalistas. Então, você ficar falando, não, é preciso punir, primeiro tem que pensar se você realmente tem essa capacidade de punir, senão você está fazendo um papel de trouxa. Eu tenho uma questão também. Normalmente, eu vi algumas pessoas da esquerda, né, criticando o PCO por ser ANCAP, por denunciar a interferência do Estado, né, nessas questões de liberdades democráticas. Entendeu? O fato de que a gente defende que essas instituições tão democráticas quanto o judiciário e tudo mais não podem censurar, não podem perseguir alguém e tudo mais, a gente seria até antimarxistas, né? Porque a gente negaria o papel do Estado totalmente. E se explicasse um pouquinho esse problema. Não, isso é outra confusão, né? Ou os liberais, né? ANCAP, anarco, seria o liberal mais extremado, né? Anarcocapitalismo, não existe isso. Ele condena a intervenção do Estado em determinados aspectos econômicos. Quer dizer, eles querem que a burguesia, né, tenha uma atividade econômica irrestrita, sem travas. Nós não pensamos isso daí. E isso daí não tem nada a ver com a democracia. Não tem nada a ver com o direito democrático de ninguém, né? Esse é outro problema. Pelo contrário, numa democracia, ou seja, num governo controlado pelo povo, que é uma coisa teórica, o povo poderia decidir até acabar com o capital. Porque o capital não faz parte da democracia, o capital é uma coisa econômica, a democracia é uma coisa política. Então, aí o que, que acontece, né? Gente de esquerda que acha que o Estado deve interferir na economia, acha também que o Estado deve interferir na política.
São duas coisas diferentes. É uma confusão. Né? E uma confusão na qual eles, sem perceber, eles é que são ANCAP. Ao contrário. Né? Porque eles partem do mesmo princípio. Segundo o ANCAP, a política e a economia é tudo a mesma coisa. O Estado não deveria interferir. Segundo eles, a política e a economia é tudo a mesma coisa. O Estado deveria interferir nas duas. As duas posições são erradas. Uma posição é o negativo da outra, mas totalmente com as mesmas premissas. Bom, a gente tem aqui uma pergunta do Danilo Ramone e também agradecer ao super sticker da LC29, muito obrigado. Rui, nas condições específicas do Brasil, pelas próprias características do país, poderia parecer que o voto obrigatório seria antidemocrático, no entanto, não é? Eu gostaria que você comentasse isso. O voto obrigatório, ele não é necessariamente antidemocrático. Porque o que que... Que direito que está sendo tolhido pelo voto obrigatório? O direito de não votar é um direito inexistente. Isso daí. Que direito que é esse? Né? É o direito de você não sair de casa num feriado para ir até a junta eleitoral. Esse é o direito? Se você não quer ir até a junta eleitoral, você tem o direito de não ir à junta eleitoral? Bobagem. Na verdade, o voto não é obrigatório, comparecimento à urna, que é obrigatório. É, o cara pode votar em branco. Nulo. Você pode votar em branco, então não está... Se houvesse um voto que obrigasse você a votar num candidato que você não quer, isso daí seria antidemocrático. Só um comentário. E o que você acha do segundo turno, já que a gente está nessa discussão? Porque você falou antidemocrático seria votar num candidato que você não quer. O segundo turno obriga você a fazer, praticamente obriga você a fazer isso. O segundo turno é antidemocrático. Mesmo não tendo, eventualmente, não tendo uma maioria absoluta, né? Não, mas como é que se diz? Não é, pelo contrário, né? A ideia de que você tenha que ter uma maioria absoluta é antidemocrática. Se você tiver uma maioria simples, ganhar você é o presidente. É simples assim. Tanto que você vê, para ser deputado não tem necessidade de maioria absoluta. No voto distrital, sim, você precisaria ter uma... Não, também no voto distrital você não tem maioria absoluta. Bem, ainda nesse tema da liberdade, né? Nós temos uma posição que é bastante difundida pela imprensa imperialista que apresenta a seguinte tese, de que se não houver restrição de direitos, a sociedade ela fica ingovernável. Se a liberdade fosse plena, a sociedade cairia sob uma anarquia. No seguinte sentido, se você não estabelecer restrições, por exemplo, para a liberdade de expressão, as pessoas vão usar a liberdade de expressão para fazer o mal. Se você não estabelecer restrições para o direito de greve, o direito de greve será alvo de abuso. Se você não estabelecer restrições para o direito ao porte de arma, o porte de arma será usado para fins maléficos. Como que um regime democrático deveria lidar com esses direitos, que ao mesmo tempo que permitem fazer o bem, também permitem fazer o mal, por assim dizer? Na realidade, as pessoas que defendem isso estão fazendo aí uma falácia, né? Porque tudo aquilo que pode ser usado para o bem também pode ser usado para o mal, se é que a gente pode se expressar assim, né? Você compra uma arma, a arma pode ser usada para você se defender de uma agressão, e pode ser usada para fazer uma agressão. Até a gente poderia, como é que se diz, estender isso daí a todas as capacidades humanas. Você tem um braço, o braço pode ser usado para o bem, para construir uma casa, pode ser usado para matar uma pessoa. Tá? É tudo assim. Então, a discussão em si é uma falácia. Né? Tudo tem o seu lado... negativo, digamos assim. Né? É raro que alguma coisa não tenha. Se você tem o direito do voto, você pode votar no pior, né? Administrador possível e imaginável. Você pode votar em pessoas corruptas. Você pode votar em assassinos. Você pode votar em traficantes de crianças. Então, teria que suprimir também, porque teria que suprimir a vida social toda com esse...
né? Com esse tipo de raciocínio. Não faz sentido nenhum isso daí. A liberdade de expressão, ela pode ser usada por qualquer pessoa para qualquer coisa. O problema é saber se nós queremos que haja liberdade de expressão ou não. Por outro lado, quando essas liberdades começam a ser diminuídas, elas começam, na realidade, a desaparecer, né? Veja o direito. No caso do Brasil, nós temos um exemplo concreto que está vigente nos dias de hoje. Veja o caso do direito de greve. A Constituição de 88 falou que os trabalhadores têm o direito de fazer greve. Hoje em dia, você não tem mais esse direito, porque a regulamentação do direito de greve impede, e foi impedida com isso daí. Ah, se fizer greve no setor de transporte, o povo vai ficar sem transporte. Se fizer greve na medicina, o povo vai ficar sem saúde. Bom, muitas categorias hoje em dia vão fazer greve, o Tribunal do Trabalho, que não deveria ter nada a ver com isso daí, de regulamentar as greves, exige que 90% dos trabalhadores estejam trabalhando para que a greve seja reconhecida como uma greve legal. Senão, ela é uma greve ilegal, que eles chamam de abusiva, mas é um eufemismo para a greve ilegal. E uma questão que aparece, que não aparece, na verdade, isso aí não aparece nunca. Nós, por exemplo, a categoria dos eletricitários, se ela entrar em greve, vai acontecer isso daí que você falou, a greve vai ser declarada como ilegal, e todos os trabalhadores da rede elétrica, por meio do sindicato, estarão sujeitos a uma multa, podendo até ser preso, o sindicato ser fechado, dependendo do nível de radicalização, a coisa pode descambar para um lado parecido com o da ditadura militar de 64. Recentemente, nós tivemos aí um acontecimento no Amapá, em que foi Amapá? Em que a concessionária de energia elétrica, por descaso e pura vagabundagem, por assim dizer, deixou o estado inteiro sem luz por uns 15 dias. Não foi declarado abusivo, não foi decretado que tinha que fazer A nem B nem nada. Por que que há uma propaganda tão grande para tolir as liberdades quando elas são exercidas pelas pessoas mais pobres? E quando você tem, por exemplo, uma liberdade que não é uma liberdade, que é a liberdade de ser dono da rede elétrica de um estado, ninguém reclama sobre essa... Por esse motivo, porque justamente a liberdade, a restrição de liberdade é contra a população pobre. Os ricos, na verdade, fazem o que querem. Essa que é é o que vai acontecer no Brasil, já está acontecendo, né? Com a liberdade de expressão. Se você não tiver poder nenhum, você vai pagar caro por isso daí. Se você for rico, você não vai pagar caro. Você fala o que você quer. Nós temos aqui a pergunta da Elocutrices Facúndia, que mandou um superchat, muito obrigado. A esquerda pequeno burguesa parece acreditar que um conjunto de leis e sanções pode purificar a sociedade. Parece que todos os problemas podem ser resolvidos pela edição de novas leis. Faz sentido? Não. Isso daí é uma coisa de atraso político, né? E de seguidismo a uma burguesia antidemocrática. Quanto maior o número de leis no país, menor a liberdade das pessoas. A lei, na verdade, a lei opera em duas maneiras diferentes, não podemos dizer assim. Se você, por exemplo, tiver um conjunto de leis que restrinja o poder das autoridades sobre a população, essas leis têm um caráter democrático. Por isso elas são leis simples. Né? Elas estão na Constituição brasileira, que formalmente seria, numa série de aspectos, bem democrático. Você pode falar o que você quiser, né? A Constituição diz, é livre a expressão da opinião, vedado o anonimato. Você pode se reunir sem necessidade de autorização prévia pela autoridade. Já não existe mais isso daí. Então, essas leis que garantem determinadas liberdades, elas são simples. E elas deveriam ser assim como estão. Mas à medida que você começa a fazer muitas leis, essas muitas leis, elas só servem mesmo para
criar imposições para a sociedade. Então, não pode falar isso, não pode falar aquilo, não pode fazer isso, não pode fazer aquilo, não pode fazer aquele outro. Quando você vê esse emaranhado de leis, ele acaba com todo tipo de direito democrático da população. Né? Quer dizer, é o tal negócio, né? Que as coisas podem ser usadas para o bem ou para o mal. Você pode ter uma lei que garanta a liberdade, como você pode ter uma lei que acaba com a liberdade. Mania, né, de leis, de legislação e tudo mais, que é muito comum na classe média, a classe média sempre vê a população do país com desconfiança. Né? É um ser perigoso e precisa ser cuidadosamente regulado. Eles gostariam que o país fosse um grande colégio interno, né, onde a pessoa não poderia fazer absolutamente nada e teria que ser vigiada o tempo todo. É daí que surge a coisa. E é uma coisa profundamente antidemocrática. E os problemas não são resolvidos, finalmente, por isso. A única coisa que acontece é que a população fica restrita, né? Uma parcela da esquerda, que não é uma esquerda de verdade, né? Por pensar isso daí, já não é uma esquerda de verdade. Acha, sim, que você tem que ter leis de trânsito duríssimas. Isso aí não resolve nenhum problema de trânsito, né? Não toca no problema central, parte do princípio de que a população é criminosa e, portanto, as leis precisam ser rigorosas para conter a população. Né? Não vê o problema de trânsito como mais um problema social e vê como mais um caso de polícia. Né? Nós não podemos esquecer que um governo, né, da República Velha declarou que o problema operário era um caso para a polícia, né? Não era um caso para a política, era um caso para a polícia. Essa mentalidade é uma mentalidade primitiva, né? Deixa eu agradecer o Fabrício Caldeira pelo superchat, muito obrigado. E também fazer uma pergunta do Thiago Lino, que também mandou um superchat. O que você acha do livro Marx, Uma Introdução, do Jorge Grispan? Tem alguma outra sugestão para quem está iniciando estudos sobre o marxismo? Eu nem conheço esse livro, para falar a verdade. Esse nome não me é estranho, Grispan, mas eu imagino que não seja a mesma pessoa que eu estou pensando. Também não conheço esse. Eu acho que a introdução ao marxismo deveria ser feita pelos próprios marxistas, né? E por marxista, vamos lembrar mais uma vez, nós nos referimos aos militantes operários marxistas, né? Não a intelectuais que se dizem marxistas. Bem, aí eu queria perguntar para você também sobre o problema da representação política. Né? Entende-se aí que como o Henrique falou, os setores da pequena burguesia, da burguesia que apresentam a chamada defesa da democracia, eles falam da defesa das instituições que compõem o regime político vigente. Essas instituições, elas são uma representação da vontade popular? E se não, por que não? Por que que elas não representam a vontade popular? Essas instituições, na sua maior parte, são instituições antidemocráticas, né? É uma perversão completa a ideia da esquerda de falar que é preciso defender as instituições democráticas. Eu não sei nem direito do que é que eles estão falando exatamente, né? O executivo num certo sentido, é uma aberração antidemocrática. Um executivo separado da representação popular, não controlado pela representação popular. O Congresso ele é cercado de um conjunto de determinações aí que torna também o Congresso, que seria a instituição mais típica de um regime democrático, uma instituição totalmente antidemocrática.
O judiciário não vale nem a pena falar. Né? O judiciário é autoritário, passa por cima da lei, tira a lei da própria cabeça. Isso que o Alexandre Moraes está fazendo no Brasil não é uma coisa rara. Os juízes fazem isso o tempo todo. Né? Eles pegam aí e interpretam essas 400 milhões de leis, normas, regulamentos aí, sempre contra os direitos democráticos da população. A posição correta diante disso não seria defender as instituições, seria combater as instituições. Né? Você teria que combatê-las para ter uma maior liberdade política. Teria que propor uma reformulação profunda dessas instituições. Então, quer dizer, o negócio de defender as instituições não é defender a democracia, é defender instituições que são o oposto da democracia. Bom, nós temos aqui... Bom, superchat não tem mais nenhum. João, se você tiver alguma pergunta... Posso sim. Vamos lá. Eu, de novo aqui com o Popper, ele apresentou uma tese que é a seguinte, de que o voto proporcional e o voto em partido, ele é antidemocrático. Que o correto seria votar em pessoas... De quem é essa tese? Karl Popper. Ah, do próprio Popper. Ele apresenta a tese de que o sistema ideal é o sistema norte-americano, onde você tem um voto distrital e você vota no deputado e o deputado depois vota de acordo com a sua própria consciência, não de acordo com o comitê central, com um centralismo, porque isso daí seria propenso a ditaduras. Não, isso é absurdo, né? Essa formulação dele apenas oculta o fato de que se você tiver deputados individuais, eles seriam muito mais facilmente corrompidos pelo poder econômico da burguesia. Se você tem um partido, né, o partido permite permite que haja uma maior clareza política. O partido tem um programa. Né, os eleitores votam no partido... Querem ver se esse programa vai ser cumprido ou não. Agora, imagine você tendo que votar em 500, 600, 700 deputados, cada um com um programa diferente e individual. O povo nunca vai poder controlar isso aí. Não vai ter nunca o mínimo controle. Já a burguesia teria o controle absoluto. Né? Isso daí seria total e completamente antidemocrático, né? Uhum. Sem falar que para você ter esse sistema, você teria que proibir a organização de partidos. Que é uma coisa que todas as ditaduras fazem em geral. Né? Eu queria que você, se puder, eu sei que é acho que é até um tema à parte, mas tem a ver com o nosso tema, que é explicar um pouco o problema da concepção do Estado pelo próprio Marx. Né? Porque... eu acho que isso confunde um pouco, porque, embora o Estado seja dominado por uma determinada classe, no caso a burguesia, ao mesmo tempo o Estado ele é uma constituição aí da sociedade civil. Né? Mas como é que se dá essa relação? Porque, apesar de ser um Estado de classe, e quando você fortalece esse Estado ele se volta contra a população, ele também é um resultado de um determinado desenvolvimento social, né? E, de certa maneira, ele, apesar desse problema de classe, ele protege também o trabalhador se ele garantindo alguns direitos. Como é que funciona? Eu nem sei se eu coloquei a coisa corretamente, mas para tentar mesmo explicar de um ponto de vista mais teórico esse problema do Estado. Né? O Estado, ele... como é que se diz? Ele... é um estado de classe. Ele surge por causa da divisão da sociedade em classes. Se não há classes sociais, não há Estado. Quando não havia ainda classes sociais, não havia o Estado. Né?
porque todos os cidadãos se encontravam em pé de igualdade. Então, qual seria o sentido de você ter um Estado, né, uma máquina de repressão de uma parcela da sociedade sobre a outra? Não havia sentido nenhum. É, agora, ao mesmo tempo, né, logicamente, o Estado ele é também um meio de... Como ele é um meio de dominação de classe, ele é também um meio de um... através do qual se estabelece algum tipo de pacto social entre a classe dominante e a classe dominada, ou a classe, as classes dominantes e as classes dominadas, dependendo da sociedade. Né? Então, ele cumpre o papel de ser uma forma de dominação, vamos dizer assim, mais racional do poder político. Né? Então, normalmente, ele vai atuar por leis, ele vai atuar por regulamentos, etc. e tal. Isso cria uma determinada organização social. É, dizer que o Estado protege o trabalhador seria um pouco um exagero, né? Porque, na realidade, né, quando os trabalhadores chegam num ponto em que eles têm a capacidade de arrancar, né, a classe dominante conquistas sociais, e a classe dominante sente que ela não pode impedir esse tipo de coisa, isso vai aparecer na legislação estatal. Né? Mas não é que o Estado esteja protegendo os trabalhadores, como que ele está simplesmente mantendo um determinado pacto social. Quando a situação que deu lugar a essas conquistas deixa de existir, né, o Estado e a classe dominante vão procurar destruir essas conquistas, como está acontecendo hoje no mundo inteiro. Então, eu acho que essa seria a concepção mais correta sobre o problema do Estado. Né? O Estado nunca deixa de ser um instrumento da classe dominante contra os explorados. Por isso que é meio esquisito uma esquerda, né, exigindo o Estado repressivo. Claro, só um detalhe. Evidentemente que muitas dessas pessoas que são... não tem nenhum tipo de doutrina política na cabeça, de doutrina social, elas acham que o Estado é uma representação de toda a cidadania, mas isso é falso, uma aparência. Você pode eleger quem você quiser sempre, os interesses fundamentais da burguesia vão estar resguardados, e ela só vai aceitar aquilo que ela acha que é indispensável para manter o pacto social. Então, por exemplo, o governo Lula não foi uma representação da cidadania que, contra a burguesia, conseguiu fazer tal, tal, tal. Essa seria uma maneira errada de pensar. Né? A burguesia, num certo sentido, permitiu que ele fizesse, avaliando a situação. E depois que ele fez, com o golpe de Estado, eles acabaram com tudo que ele tinha feito. Produção? Ficamos escuros aqui. Apagaram a luz do estúdio, produção? Nós temos uma pergunta por Pix, do companheiro Mauro, que diz o seguinte: Rui, a esquerda prega a defesa das instituições por medo da extrema-direita. Esse medo não seria devido ao fato de a esquerda pequeno-burguesa não se apoiar na classe trabalhadora, nas massas? Desculpa, perdi. A esquerda prega a defesa das instituições por medo da extrema-direita. Esse medo não seria devido ao fato de a esquerda pequeno-burguesa não se apoiar na classe trabalhadora, nas massas? Sim, seria, em parte, né? Eu diria que essa pequena burguesia, ela tem medo da classe trabalhadora, do povo, né? Tanto que você vê que já começam a aparecer teorias de que o povo é fascista, porque eles não conseguem controlar o povo, então eles começam a apresentar, né, a população como sendo maléfica, né? Agora, eu acho que eles têm essa ideia porque eles, na realidade, eles são uma pequena burguesia e a pequena burguesia ela olha para a burguesia como, digamos assim, o seu amparo social, né? Modelo de existência, amparo social e tal.
Hoje em dia, isso aí aparece de duas maneiras diferentes, que nós temos uma pequena burguesia conservadora, que é, digamos assim, tem uma propensão esquerdista, democrática, ou liberal, né? E uma pequena burguesia conservadora que tem uma propensão fascistoide, né? Abertamente fascistoide. Todas as duas seguem a burguesia e procuram se apoiar na burguesia contra uma contra a outra, né? Mas, na realidade, o que está acontecendo nessa luta entre a chamada democracia e o fascismo é uma luta entre um setor da burguesia e outro setor da burguesia que usa essa pequena burguesia como um instrumento, como massa de manobra na sua política, né? Vamos ver que temos mais coisas aqui. Acho que não. Você tem aí, João? Bem, podemos. Qual que você vê que seja o papel na sociedade moderna da censura para que a burguesia possa manter o entre aspas, regime democrático? Se o regime que eles, da forma como ele está organizado, esse conjunto de leis, tudo e regras, seria possível sem um controle rígido da informação? O controle da informação é uma coisa muito importante para a burguesia nos dias de hoje. Ela está muito enfraquecida, né? A dominação ideológica dela está enfraquecida, porque a dominação material também está enfraquecida. O capitalismo é um sistema de crise total. No Brasil, é uma coisa totalmente falida. Né? Então, o que, que acontece? Você tem aí os capitalistas. Qual que é a situação do mundo hoje? O capitalista ele não consegue manter aquela ficção antiga, né? Eu estou dando emprego, porque já o emprego é extremamente periclitante. Né? Antigamente, você trabalhava, né? Tinha gente que trabalhava 20, 30 anos na mesma empresa. Era um capitalismo mais estável. Hoje em dia, ninguém sabe o dia de amanhã. Então, quer dizer, você já não tem mais essa força material do capital. Em muitos lugares, né? Em muitos ramos da vida econômica, a pessoa vive numa situação de instabilidade total. Veja esses motoristas por aplicativo, esse pessoal que entrega comida, né? Esse tipo de emprego é muito instável. Quer dizer, o poder da burguesia diminuiu brutalmente. Então, a opinião da burguesia também não conta tanto assim. Ela está perdendo, né, o controle ideológico da população. Tanto que o conservadorismo típico quase que não existe mais na sociedade. Porque ninguém se vê em condições de conservar nada. Ou você tem uma irritação, uma insatisfação de esquerda ou de direita. Mas tanto um como outro estão revoltados contra a situação atual. É uma revolta contra os grandes capitalistas. Bom, nessas condições, né, o capital ele não consegue, evidentemente, controlar a situação de uma maneira normal. Aí entra, né, as leis de censura. Mas não só isso. Nós temos outras leis também que a burguesia tem feito aprovar. Porque não é um movimento único de censura. Você tem, por exemplo, as leis antiterroristas, a lei patriótica nos Estados Unidos. Quer dizer, é uma restrição geral das liberdades democráticas, seja em nome da luta contra as drogas, da luta contra o clima, da luta contra o terror, da luta contra a extrema-direita e assim por diante, né? Então, quer dizer, o regime vai se transformando cada vez mais num regime antidemocrático, que é um sinal típico, né, da fraqueza da classe dominante. Se ela estivesse forte, ela dominaria por meios normais. Vem a Rede Globo, expõe uma opinião, todo mundo olha e fala,
Tá certo que no Brasil nunca foi muito seguro esse sistema, né? Ele sempre foi periclitante, porque o país é dividido, o país é... a burguesia é fraca, né? O capital estrangeiro é forte, a classe operária é forte. Mas, mesmo assim, né? Mesmo no marco desta anormalidade, a situação de agora é muito anormal, está muito fora de controle. Aí eles estão usando a pequena burguesia bem pensante como tropa de choque, né? Tanto a extrema-direita, tanto a burguesia que se virou para a extrema-direita, como a burguesia dita democrática, que não é, nem, é menos democrática do que a outra ainda, elas usam a pequena burguesia como tropa de choque. Daí o fanatismo que a gente vê na situação política. Eu vejo que a pequena burguesia semi-esquerdista aí olha para os bolsonaristas e fala: são os fanáticos. Mas eles também são os fanáticos. São dois grupos de fanáticos aí, e eu, tanto um como outro perigoso, né? Era só um comentário, mas já que você falou do fanatismo da esquerda, a Elocutrices, ela lembra aqui um episódio, acho que de semana passada, falando que a atriz Cássia Kiss, que é uma bolsonarista, ela foi processada por homofobia pela filha da Daniela Mercury com uma empresária por ter dito em programa de TV que se espantava com casais homossexuais. Ela nem estava falando da moça diretamente, foi processada pela moça porque falou que se espantava com casais homossexuais. É um fanatismo mesmo, cara. Bom, isso aí é muito antidemocrático, né? Tanto que se criou agora uma situação onde você não pode falar nada, tudo pode dar lugar a processo e tudo mais. A pessoa não tem direito de se espantar com casais homossexuais? Ela tem o direito. Tem direito de se espantar com tudo. Bom, João, aqui na internet, no chat, eu acho que não tem mais nada. Uhum. A gente está chegando no final, não sei se tem alguma para fechar, senão a gente pode dar uns recadinhos aí. Acho bom te dar uns recadinhos, inclusive, que hoje eu vi que tem bastante coisa programada hoje. Bom, a gente tem então o seguinte, ó, primeiro, companheiros, lembrando que eu falei no início do programa, para vocês se tornarem membro assinante do canal, mandar super chat, mandar super sticker, que toda contribuição que você der para o canal do PCO Oficial, que é onde a gente transmite o marxismo toda sexta-feira ao meio-dia, vai ser revertida para os companheiros da Causa Operária TV, né, que cedem o espaço, cede o equipamento aqui para a gente. Então, contribua com a imprensa revolucionária. Pode mandar também um Pix, da mesma maneira, o pix@dco.org.br vai ser revertido também para os companheiros aí da Causa Operária TV e da imprensa revolucionária. Aí é o seguinte, nós temos algumas coisas interessantes acontecendo. Primeiro que hoje, às 15 horas, está confirmado que o companheiro Rui dará entrevista para o Leonardo Atushi ao vivo no 247, na TV 247. Então, 15 horas ao vivo, você tem aí o companheiro Rui analisando as questões aí políticas, provavelmente analisando também a vitória do Brasil ontem. E por falar em vitória do Brasil, em São Paulo, a gente está organizando, a gente está acompanhando, assistindo o jogo da Copa, juntos, no novo Centro Cultural Benjamin Perret, que fica na rua Conselheiro Crispiniano, número 73, pertíssimo do Teatro Municipal, não tem erro, só descendo no metrô Anhangabaú, né, você já vai, é facinho de chegar ali, Conselheiro Crispiniano 73. Você que está em São Paulo, Grande São Paulo, interior de São Paulo, ou mesmo em outro estado, quer dar uma, né, tá de férias, alguma coisa, vem assistir o jogo com a gente. Segunda-feira, o jogo é às 13 horas, a gente vai estar lá. Ontem estivemos lá, tem telão, tem churrasquinho para você participar com a gente. Tem camisa vermelha do Brasil, tem, né, uma torcida verdadeira aí pela seleção brasileira. Hoje nós temos a aula da Universidade Marxista, às 19 horas. Então, voltamos com a Universidade Marxista hoje. Brasil, uma interpretação marxista de 500 anos de história, módulo 2, Império Tropical. Então, estaremos aqui às 19 horas com o companheiro Rui e mais uma aula da Universidade Marxista. Você que ainda não se inscreveu em todos os módulos, se inscreva. E lembrando que amanhã tem o programa, a terceira edição do programa mais novo aí com o companheiro Rui, que é o Brasil, História e Atualidade, ao meio-dia, pelo canal
do próprio companheiro Rui no YouTube. Então aproveita, vai lá, se inscreve, né, já fica de olho no programa amanhã, meio-dia, Brasil, História e Atualidade, sempre trazendo aí polêmicas sobre a história do Brasil. E amanhã, às 16 horas, tem a análise política da semana, obviamente, e eu e o João estaremos no esquenta da análise política às 15 horas. Bom, eu acho que de recados é isso, companheiros. Ah, não, tem mais um importante. Domingo, nós vamos ter um dia inteiro de atividades, né, do mês de luta do povo negro, né? Então, você que está em São Paulo também, você que está em outro estado, está convidado também. Nós vamos ter palestras sobre o identitarismo, inclusive com a participação do companheiro Rui. Vamos ter feijoada, vamos ter palestras sobre Luiz Gama, que completou 140 anos de sua morte, né? É, roda de samba, capoeira. Então, domingo, o dia todo de atividade do mês de luta do povo negro. Então é isso, companheiros. A gente vai ficando por aqui. Muito obrigado. Participe das atividades com a gente e assista todos os programas nos nossos canais. Muito boa tarde para vocês. Sexta-feira que vem, ao meio-dia, a gente está de volta em mais um programa Marxismo. Até mais.